Никита. Вид. Дай, куда? Эй, я фотос. Стала бы я, что у нас вот брака. Viste tudo de escape, garoto, vem para aquele. Ele veio para cá, para onde é que ele vai, caralho? Opa, é. Tudo de escape, parou. Parou o carro, pô. O gajo vai foder o carro, tudo e meter ali o carro. É que o gajo é estúpido. Não percebo. Olha para aquilo, porquê que o gajo não tira. Ô batata, tira dali a moto, pá. O gajo tem um. Queixo, não é? Tu, mas eu uma vez tira ali assim o carro, meu. Já viste o carro, pera, porra.